Você é alegrão, né? Ventilador! Olha isso, mano! Ô, Cacá! Nossa! Olha o chute do cara! Matador, mano! Sai, mano! E aí? Esse meu mais bom de São Paulo, hein? Nossa! Mas olha isso! Vida, John! Tão gostoso, hein? E aí? É Maurício! É Maurício! Os três! Esse meio da escola são mal, hein? Bora, Vitor! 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 Bora, Vit